senhores telespectadores, viemos hoje fazer o programa na cidade de Serpa. É, como sabem, é uma cidade já no Baixo Alentejo, uma cidade histórica antiquíssima e uma das cidades que tem mais coisas para ver. E, ora, eu estou-lhes a falar aqui no, enfim, na Praça de Armas do antigo castelo. É um castelo medieval, isto é do tempo de Dom Dinis, mas andaram aqui a fazer umas obras e apareceram materiais da Idade do Ferro. Isso quer dizer de há perto de há 2500 anos. Isso significa que esta colina já nessa altura era habitada. Depois vieram os romanos, tenho aqui uma lápide funerária, tem ali umas letras, que nos revela que isto era para comemorar a passagem pelo mundo de dois cidadãos, duas pessoas romanas, o Lúcio Peregrino e Cecília Mustia. São os nomes que estão aqui escritos em baixo. Esta pedra estava engastada já na alvenaria das muralhas. Quer dizer, as muralhas e as torres que agora se vêem já são construídas por materiais vindos da época romana. Por isso mesmo acho muito bem, que aqui no edifício dentro do castelo se instalou um museu arqueológico. Museu que tem vestígios muito, muito mais antigos do que a época romana ou mesmo a Idade do Ferro. Vamos só dar uma olhada lá dentro. Vale a pena vir aqui com mais tempo do que hoje venho, mas isto dá uma ideia da grande riqueza de materiais arqueológicos ao longo do Rio Guadiana. Eu insisto muito nisto, para perceber que era pré-história, quer mesmo a história antiga de Portugal, é muito importante pensar nos rios. Aliás, julgo que esta Serpa é um presente do Guadiana. É uma colina muito defensável, uma colina que fica praticamente daqui ao curso do Guadiana, agora são 5 km, mas como sabem, desde a pré-história para cá, nas planícies, os rios evoluíram muito no seu curso e não sei onde ficaria. Mas não ficaria muito mais perto, porque as acrópoles antigas nunca ficavam muito junto das estradas naturais, que eram os rios. Isto por razões de defesa. Isto só para lhes dizer que Serpa tem raízes com milhares de anos. Milhares de anos. E hoje tem testemunhos curiosos. Vou-lhes mostrar lá embaixo um palácio do século XVI. Vamos vê-lo agora. Como vê, o palácio onde vivia o Conde do Ficalho fica em cima da própria muralha. Foi construído no século XVI, depois continuaram as obras. Fizeram um aqueduto, vê-se perfeitamente, um aqueduto que vai ligar a uma grande cisterna que abastecia o palácio de água. E, no interior, o palácio é um verdadeiro museu. E, tem, por exemplo, muitas aguarelas pintadas pelo rei Dom Carlos, que lhes ofereceu ao Conde Ficalho, de quem era grande amigo. Este Conde Ficalho era um homem notável sob muitos aspectos. Era, por exemplo, um grande historiador. Há dois livros, e é o Garcia da Horta e o Seu Tempo, e é A Viagem de Pedro da Covilhã. Quer um, quer outro desses livros, são dos mais notáveis que se escreveram no nosso século XIX, porque em Portugal, geralmente, um livro faz assim. Vai-se ver o que os outros disseram e depois a gente diz a mesma coisa por outras palavras, mas realmente já estava dito. Ora, o Conde do Ficalho não fez assim. Toda a investigação e tudo o que nós hoje sabemos sobre a grande viagem do Pedro da Covilhã, que foi até à Índia antes da viagem de Vasco da Gama, tudo o que sabemos, devemo-lo ao Conde do Ficalho. Tudo o que sabemos sobre a vida do grande Garcia da Horta, sobre o saber do seu tempo, sobre toda a sua época, tudo isso se deve ao Conde do Ficalho. É, portanto, realmente uma grande figura da nossa cultura e realmente desta cidade, embora ele não tenha nascido aqui.
mas era aqui que ele estava mais ligado. E ele adorava esta terra, ao ponto, olhem, aparecia aqui vestido com um chapéu de aba larga, como se fosse um alentejano de gema, com um capote alentejana, botas cardadas. Um dia o chefe da estação viu sair aquele alentejano e a dizer, leva isto para aqui, leva para ali. E o chefe da estação, que era mal criado, viu aquele rústico ali assim com ar grande senhor e tratou mal, tratou, sai daí. Bom, entretanto, chegam os criados do conde, que chegaram um bocadinho atrasados, também é um costume nosso chegar sempre um bocadinho atrasado, e cruzaram o senhor conde. E aí vem o chefe da estação a desbarretar-se, a tirar o barreto, ó senhor conde, perdoa-o, há bocadinho não sabia que era vossa excelência, mas realmente vinha vestido assim. E o conde respondeu-lhe, tu queres dizer, tu tens uma maneira para falar com os camponeses e tens outra para falar com os condes. Olha o que tu não queres ter. Um homem que se preze, fala toda a gente da mesma maneira. Este episódio impressiona-me, porque eu concordo inteiramente com essa opinião. Um homem que se preza, fala a toda a gente da mesma maneira. Quer dizer, com respeito, mas de olhos dos olhos. Nem para cima, nem para baixo. Serpa é a cidade desde há relativamente pouco tempo, creio que desde há 2 anos. Bom, eu devo dizer que Serpa não precisava do título de cidade para nada. Era uma vila muito notável, das mais notáveis vilas do Alentejo, por todas as razões. Até ao século XX, pode-se dizer, era a capital de uma região agrícola privilegiada, uma extraordinária região. Trigo, gado, leite, um pão magnífico, tudo isso, a cabeça era Serpa. Depois, os monumentos. Eu mostrei-lhes o castelo, mostrei-lhes o palácio, mas há aqui inúmeros templos interiores, trechos do centro histórico, de um pitoresco imenso. Portanto, não precisava do título para nada. Portanto, o título de cidade não veio fazer mal a Serpa, mas também não veio acrescentar-lhe a dignidade. Um dos grandes títulos de Serpa era ser pátria de gente muito inteligente. Muito inteligente. Conheço uma notícia, ou é dos fins do século XVI ou princípios do século XVII, que registra isto. Nessa altura, Portugal teria uma dúzia de bispos. Pois bem, os bispos, como sabem, nessa época, só as pessoas mais escolhidas, mais espertinhas, é que iam estudar para os seminários. Bom, e depois saíam dos seminários só os que eram mesmo capazes de aprender o latim e a teologia, só os que eram bons. E depois, dentre milhares de padres, lá se escolhia um para bispo da diocese. Isto para lhes dizer que realmente os bispos representavam a nata cultural e intelectual do país. Pois bem, da dúzia de bispos que havia em Portugal, cinco eram naturais de Serpa. Isto realmente impressiona, sem dúvida. E visto que estou a falar de pessoas ilustres de Serpa, queria fazer uma referência muito especial a um cuja estátua está na minha frente. Era o Abade Correia da Serra. Ele nasceu aqui. Nasceu em 1751. Ele nasce realmente na época em que vai se iniciar o reinado de Dom João V. Nasce aqui, filho do médico, um médico ilustre, Dr. Correia, e de uma senhora também tão ilustre que o rei chegou-lhes a dar uma carta de brasão. Portanto, eram brazonados, eram fidalgos. Bom, fidalgos eram, mas também eram cristãos novos. Cristãos novos queria dizer que tinham lá tido uns avós judeus. Isso nessa altura era mau, judeu. Oh, olha, judeu. A verdade é que ainda eram perseguidos várias pessoas da família, avós e tios-avós.
do Abade Correia da Serra estiveram presos na Inquisição, aos processos, e portanto, há ali uma altura, quando o Correia da Serra ainda era muito pequenino, tinha 2 ou 3 anos, o pai dele julgou-se em risco, andavam aí com umas investigações, mas, e ele, à cautela, pegou na mulher e no filho, saiu daqui e foi para a Itália. Portanto, a criança praticamente não nem conhecia Serpa, foi criado em Roma, esteve muito tempo em Roma, depois de Roma foi para Nápoles, viveu também muito tempo em Nápoles, o pai exerceu lá a medicina e como era um excelente médico, pôde dar uma boa educação ao filho, bom, e lá está, até que quando ele tem 26 anos, conheceu lá um grande fidalgo português, o Duque de Lafões, esse Duque de Lafões era sobrinho do rei, e também estava lá no exílio por razões políticas. O Marquês de Pombal era um homem muito inteligente e gostava muito da cultura, mas gostava mais dos intelectuais lá fora do que cá dentro. Cá dentro, o intelectual era ele. Era ele. Quem pensava era ele. Os outros, quanto mais longe, melhor. Bom, e por isso andavam por lá muitos portugueses. Eram os estrangeirados. Um deles era o Duque de Lafões, que logo que o Pombal, em 1777, foi apeado do poder, o Lafões, que estava lá fora, volta a Portugal. E vem com ele o Abade Correia da Serra, que era muito amigo dele. Muito amigo dele. E, nessa altura, os dois metem mãos a uma obra que se destinava a modernizar o país. Era uma Academia das Ciências. Das Ciências. Não era das letras, não era só vagamente da cultura. Era das ciências, e esta palavra ciência tinha um sentido mais técnico. As ciências eram as coisas que faziam andar o país para a frente. Correia da Serra insistia, por exemplo, muito nas ciências agrícolas, nas técnicas, na maneira de fazer o azeite, tudo isso, e é o Abade Correia da Serra que inicia uma obra importantíssima, que são as Memórias Económicas da Academia. São estudos feitos pelos nossos melhores intelectuais sobre a maneira de levar Portugal a alinhar outra vez com a linha da frente. A Academia ainda existe. É hoje a mais, enfim, nas academias de cientistas e de homens de letras, a mais antiga do nosso país. Lá está, num lugar de honra, o retrato do Abade de Correia da Serra, porque foi o seu primeiro secretário-geral, nessa altura dizia-se secretário perpétuo, e ele dedicou-se àquilo imensamente. Dedicou-se até talvez, eu não vou dizer demais, porque a certa altura, já naquele período da Revolução Francesa, vem aí um grande botânico francês, que o Correia da Serra recebeu de braços abertos, mas a polícia andava, a nossa polícia, andava atrás dele. Dizia que ele era um pedreiro livre, que era um homem perigoso e queriam-no prender. Então o Abade Correia da Serra cometeu um ato imprudente. Escondeu-o lá na academia. Estou lá num quartinho e lá levava-lhe lá todos os dias a comida e a bebida. Bom, mas é claro, a polícia deu por isso. A polícia deu por isso. E houve ordem para os ir prender aos dois. E lá fogem os dois. Ele fugiu, foi para o Algarve, no Algarve com o outro. No Algarve lá arranjaram um barquito que os levou até Cádiz. E em Cádiz arranjaram uma embarcação que os levou novamente, creio que para a Itália ou para a França, e lá estiveram, até que já mais tarde ele pôde voltar a Portugal, retomou o seu cargo de secretário-geral, secretário perpétuo da Academia das Ciências, e ainda teve uma missão. Ele foi o primeiro representante português junto da recentemente criada República Norte-Americana, os Estados Unidos da América. Estados Unidos, há uma revolução, uma das mais importantes revoluções do mundo,
primeira revolução colonial, que faz que uma antiga colónia assuma a independência e seja senhora do seu próprio destino, e o governo português nomeia para lá um diplomata. Nessa altura chamava-se ministro plenipotenciário, mas plenipotenciário quer dizer com todos os poderes. Pleni, todos. Potenciário, poderes. Correspondia hoje a um embaixador. Pois bem, ele lá trabalha junto do presidente, chega a ter um quarto na casa da presidência da República. É um dos homens, é um dos mentores dos primeiros passos da Revolução Americana. Diz-se mesmo que a Constituição norte-americana, tão sagrada para os americanos, foi toda ela cuidadosamente revista pelo nosso abade Correia da Serra, que era de facto um homem de uma erudição prodigiosa. Ele falava perfeitamente o italiano, pois claro, ele criou-se a Itália, o francês, o inglês, o alemão, o grego, o judaico, o aramaico. Ele fazia todas as línguas do mundo e com uma facilidade extraordinária, sem nunca deixar de ser bem português e chamar a atenção para a sua qualidade e condição de português. Não queria sair aqui de Serpa sem prestar esta homenagem a este português que saiu daqui tão jovem e que deixou de si um sulco tão profundo na história do mundo. O encanto de Serpa descobre-se aqui nestas ruas do centro histórico. Vale a pena visitá-las todas. Eu agora estou numa praça que é a Praça da República. Antes de chamar a Praça da República, chamava-se Conselheiro Zé Luciano, que era o chefe do governo. Antes de chamar Praça do Conselheiro Zé Luciano, era a Praça do Município, e é o município que estão a ver ao fundo. Isto é hoje realmente o coração cívico da cidade. A cidade tem cerca de 6 mil habitantes, o concelho cerca de 16 mil, e o concelho desceu, não muito, mas desceu, no último censo. Isto acontece por todo o país. Os concelhos em que a atividade económica fundamental era a agricultura estão a despovoar-se, porque é claro, o salário agrícola não pode competir com o salário industrial. Isso é um facto. Portanto, ninguém pense que vamos outra vez lavar as terras e semear um milho e colher as... Isso é completamente impossível. A época da agricultura passou. E talvez por isso eu encontro aí, tenho encontrado, andei por aqui, falei com gente nova, estive nesses cafés, gente a lamentar que aqui não há emprego, que a gente nova quando acaba os cursos tem que se ir embora, que já não há lugares para ninguém, que é uma terra pobre. Bom, isto suscita-me um comentário. Uma terra tão rica não tem o direito de ser pobre. Eu bem sei que as matérias-primas da agricultura baixaram de preços. Simplesmente. O que se pode fazer com essas matérias-primas está constantemente a subir de preço. Esses produtos já feitos com muito talento, muita arte, muita técnica, a partir da matéria-prima agrícola, tem que ser a reconversão das regiões onde outrora era o amanho da terra o único pão que se comia. Penso que o caminho tem que ser para aí. Porque isso está a acontecer aqui no concelho, está a acontecer. Há muitas riquezas, vamos visitar algumas. Bom, é claro que esta relativa decadência das antigas áreas rurais, uma das soluções que teria era incentivar, incrementar as pequenas indústrias. Por exemplo, aqui, olhem, no concelho de Serpa, há 17 queijarias. Então o nome que lhe dão não é queijarias, chamam-lhes rouparias. Não sei porquê, mas parece que no fabrico do queijo artesanal se usa muito roupa, muito tecido. Bom, 17. Eu vim aqui junto de uma delas, escolhi ao acaso, vim a Brinche. É uma queijaria que fabrica aquele magnífico queijo de Serpa. Devo dizer, o queijo de Serpa era há alguns anos um dos melhores queijos que havia em Portugal.
até se discutia qual é o melhor, é o da Serra da Estrela ou é o de Serpa. Eu vi aqui há uns anos, havia uma grande fábrica, milhares e milhares de queijos que iam para todo o mundo. Agora já não há fábrica, mas há estes pequenos trabalhos que são semidomésticos. Aqui trabalha o dono da casa, trabalha a esposa do dono da casa, não sei se trabalha algum filho, algum sobrinho. De qualquer maneira, produzem um queijo excelente. E há mais de 17 estabelecimentos destes. Bom, e não há só de queijo, não há só de queijo. Também há padarias excelentes. E não há só padarias, há olarias. Bom, estes pequenos ofícios podem ocupar milhares de pessoas. E talvez aí esteja, numa política de incitamento, até de apoio material às pequenas atividades domésticas, uma forma de travar esta fuga dos campos, esta sombra que parece que está a cair sobre as cidades do interior. Aliás, Portugal não é só litoral, também é fronteira. E justamente as terras da fronteira têm que ser revitalizadas. Uma outra atividade característica do Conselho de Serpa é o pão. O fabrico do pão, a padaria. Há aqui no Conselho 24 padarias. Eu tive que escolher uma e escolhi aqui a da Dona Palmira por uma razão. Ainda faz o pão com o forno de lenha. Bom, e faz um pão lindíssimo. É um pão com sabor. É o pão de sempre, o pão dos nossos avós. Claro que estas padarias de lenha estão a desaparecer, mas estas 24 padarias aqui do concelho mandam pão alentejano para todo o país. É do melhor pão que se come em Portugal. Outra grande riqueza do Conselho de Serpa, o azeite. O azeite. Eu tenho nas minhas mãos dois tipos de azeite. Reparem que este está coalhado. É que o verdadeiro azeite só se liquefaz a uma temperatura de 20 graus. Este é o sinal de que é um azeite mesmo bom. Estes azeites de Serpa são muitíssimo antigos. É, portanto, uma cultura tradicional local. Uma cultura que dá realmente um azeite excepcional. Isto por uma razão. Há vários tipos de azeitona. A cordovil, a verdial, a galega. E aqui, na margem direita do rio, é tudo galega. Na margem esquerda é que se combinam esses três tipos. Cordovil, verdial, galega. E dá, de facto, um azeite extraordinário. E ainda hoje, a produção é muito importante. Cerca de 2 milhões de litros por ano. Já foi muito maior, muito maior. Há muitos campos de oliveiras que deixaram de... Mas vai voltar a ser grande. Estão agora a plantar inúmeros olivais. Bom, e o caminho é por aqui. O caminho é por aqui. É cada terra conseguir explorar e levar aos limites da excelência aquilo que lá é natural, as riquezas próprias. Falei no queijo, falei no pão, falei no azeite, mas ficava em dívida se não falasse numa outra riqueza do concelho. O vinho. Eu estou agora aqui numa povoação, Pias. Aliás, toda a gente acho que já ouviu a cantiga Lá vai Serpa, lá vai Moura e Pias fica no meio. Bom, pois aqui em Pias estão-se a produzir dos melhores vinhos que há em Portugal. Só esta empresa produz cerca de 1 milhão de litros de vinho. Bom, e de um vinho
extraordinário. E 1 milhão de litros é muito em Portugal. Estou a insistir nisto para dizer que o futuro destes vastos campos alentejanos, que pouco a pouco estão a ser abandonados, onde já não há lugar para a gente jovem, o futuro está nisto. Está nas riquezas locais, riquezas que são de facto preciosas, são únicas no país e algumas delas, não sei se únicas, mas pelo menos raras do mundo. Eu acho que quem tem tesouros destes não tem o direito de empobrecer.